amigos, tudo bom com vocês? Hoje nós vamos afiar esse cara aqui usando um daqueles bichinhos ali, tá? Que é o dispositivo para você apoiar o alicate, tá? E fazer a afiação do fio interno. Essa é a maior dificuldade do aprendiz, fazer o fio interno, tá? Tem um 522 aberto aqui. O fio interno é esse fio daqui de dentro, que precisa ser feito. Tem muitos afiadores que nem se ligam nisso. Ele pega a lima e vem aqui, passa aqui, ó, na parte de fora aqui, passa aqui e pronto. Resolveu o problema para ele. Só que não resolve para manicure. Então, é necessário fazer o fio interno. É a parte mais importante da afiação, porque sem ela nunca vai ficar um bom fio no alicate. Então, isso aí é um segredo que poucos sabem. Agora, não é fácil de fazer a mão livre. Se você for fazer na lima, 90% não fica retilíneo, retinho mesmo, né? Porque a lima, na hora que você está passando ali, você dá uma variadinha. A olho nu você não vê, mas se você botar um microscópio, você vai ver que dá para você perceber as falhas. Agora, com um rebolo bem dressado, você consegue fazer. Só que o rebolo, ele gira ali, para você segurar a mão livre no começo, na hora que você está aprendendo, é ruim. Daí é onde entra esse carinha aqui, ó, que é um dispositivo que você apoia o alicate em cima, ele tem regulagens, tá? E aí você mexe nessas regulagens para que ele possa elevar e ficar do jeito que precisa ficar para dar uma excelente afiação do fio interno. E isso não é fácil fazer a mão livre, tanto na máquina quanto na lima, no começo. Depois, se você quiser sair, você pode dispensar o dispositivo e fazer, treinar a mão livre e fazer a mão livre, tá? Se você quer começar na fiação, não tem uma ferramenta dessa aqui, você vai estragar muito o alicate para você fazer o fio interno, tá? Que é o mais importante, tá? Daqui a pouco nós vamos ver como é que é. Inscreve no canal, deixa o like. Se você tem interesse em comprar esses produtos, tá vendo aqui, ó? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, a pronta entrega, tá? Isso aqui costuma ir embora muito rápido. Você tem interesse em começar? Esse produto é muito, muito barato, tá? Eu que fabrico esse produto, essa invenção aqui foi minha, e esse produto é muito em conta para quem está começando. Então, se você quer começar com a ferramenta de qualidade e barata, que talvez você vá dispensar no futuro e não precisa pagar R$1.000 no negócio, então você vai comprar esse negocinho aqui e usar na sua máquina aí, a máquina que você fez, tá bom? Vamos lá, vamos pro vídeo. Bom, galera, eu vou afiar aqui na minha máquina Baby White Chip, tá? Que eu fiz o avanço para colocar o M3WS aqui, tá bom? Então essa máquina eu vendo no canal, tá? Claro que nova, essa aqui tá usada, né? Mas nós vendemos essa e a também a White Chip, que é um pouco maior, tá? Então, a melhor que eu indico para os iniciantes é a White Chip, que não precisa de fazer essa adaptação aqui, ó, porque essa aqui é mais curta, tá vendo? Isso aqui foi um avanço que eu adaptei aqui, tá? Para colocar o M3. Agora, a White Chip já vai tudo certinho, completinho, que essa aqui é para quem já afia a mão livre, a White Chip é para quem vai usar esse dispositivo, tá? Então, pessoal, ó, entre em contato, se você tem interesse, a gente tem todo o material aqui. Tá? Eu só vou fazer, galera, o fio interno, tá? Vou ter que apagar essa luz que me ajuda a afiar e vou acender a luz do celular, ok? E vou fazer a afiação aqui para vocês usando esse dispositivo. Agora, não vou fazer preparação, não vou fazer a limpeza do eixo, porque o alicate é novo e a intenção do vídeo não é essa, é mostrar o dispositivo em ação. O que acontece? Todo alicate tem aqui esse alicate veio queimado, olha, de fábrica, acabei de tirar da embalagem, galera. Impressionante, né? Deixaram queimar lá, pode até me dar uma dor de cabeça aqui. Todo alicate vem cego, tá? Não vem ideal para você fazer cutícula. Então você tem que afiar. E ainda que você já afiou uma vez, duas vezes, três vezes, os alicates mudam o ângulo aqui de dentro. Então, qual é a ideia desse dispositivo? Esse dispositivo, ele articula muito facilmente, ó. Tem aqui os manípulos, né? Esses manípulos, eles mexem essa aba aqui, ó. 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 Tá vendo? Então, essa articulação deles, essa facilidade de mexer, porque não tem que puxar, não tem que apertar, não tem que regular, segurar, né? É você só mexer aqui, ó. Pra cima e pra baixo. Você vai apoiar o alicate aqui
e mexer na articulação necessária aqui ou aqui. Então ele é muito simples de mexer. Foi uma ideia muito criativa que Deus me deu para fazer esse cara aqui, tá? Eu vou abaixar aqui para vocês verem o funcionamento dele na prática aqui do zero, né? Ele funciona como plataforma, se você quiser usar ele como plataforma, ele fica reto, tá? Aí você vai e vem. Só que eu não gosto de usar na plataforma porque fica na diagonal. Eu gosto de usar ele aqui na afiação horizontal. Porque na diagonal costuma dar costuma não, faz um buraco aqui no meio, porque o rebolo não fica na horizontal. Então, assim ele vai causar um buraco ali no meio, ele fica cônico. Então, nós precisamos de trabalhar a articulação, tá? Você encaixa esse cara aqui, ó. Encaixa ele aqui, na horizontal aqui, pode regular no olho mesmo, tá no olho aqui, tá na horizontal, encaixou ele aqui, beleza. Agora, tá vendo isso aqui? A base dele aqui, ó, precisa encostar nisso aqui para você ficar com segurança. Por quê? O grande problema de fazer a mão livre é que ele treme, entendeu? E se você tirar para olhar e for voltar, você não costuma achar de novo o posicionamento que tava quando você tá iniciando. Então, esse cara aqui, ele entra nessa hora, porque você vai achar o posicionamento dele aqui, onde ele tem que ficar, ó, ele tá com esse ângulo de fio colado aqui no rebolo, o rebolo tá bem endereçado, tá? Esse ângulo de fio colado no rebolo, e aqui embaixo a base tá sem apoio, então eu preciso apoiar essa base, só que se eu for apoiar aqui, ele vai sair do ângulo, então é onde eu vou precisar das articulações, galera. Aí eu vou começar mexendo aqui, ó. Olha lá ela subindo. Deixa eu descer um pouquinho mais aqui o celular. Para você ver ela subindo, tá? Ó, vou colocar aqui. E eu preciso que ela dá uma subida lá. Ó lá, subiu, já encostou. Aí eu olho se continua na horizontal, tá? Deixa eu melhorar aqui para vocês. Agora deixa eu voltar aqui a altura. Deixa eu chegar mais pra frente aqui um pouquinho. Desculpa, galera, que aqui é tudo eu fazendo sozinho. Então, não tem jeito. E o celular fica bem na minha frente. Então, eu achei aqui, ó, a posição certinha. Se tiver fora do ângulo, pra mim ainda tá um pouquinho diagonal. Levanta um pouquinho. Milímetros, milésimo de milímetro. Se você quiser levantar, ele levanta. Aí, ok? Agora vamos conferir aqui, ó. Eu acho que ele vai ficar exatamente com o mesmo ângulo do outro. Então, eu vou levantar agora esse manípulo aqui, que ele vai fazer ela levantar assim, ó. Só que eu não preciso de muita coisa, preciso de pouca coisa. Então, deixa eu tentar chegar bem perto para vocês verem. Ó. Ó, vou bem pertinho aqui para vocês verem. Ó, preciso que ele levante mais um pouquinho. Aí eu venho, giro o manípulo, ó, ó, viu lá, mexendo, ó. Pronto, girou, agora tá ok, tá? Eu vou encostar ele aqui e mandar bala pra vocês verem como é que vai ficar. Ó como é que ele tá, reparem bem, e ó como é que ele vai ficar. Ó, a vantagem desse cara é que você apoiando aqui, ó, você não tem, não sai da posição, é só você chegar e encaixar e vai dar tudo certo aqui, entendeu? Não sai da posição, vai ficar na posição. Se você não tiver o apoio no início, você balança, na hora que você vai olhar, você não consegue voltar no mesmo ângulo que estava, e ele, não, ele vai te dar essa possibilidade. Vamos lá. Procura sempre pegar um pouquinho no fundo, indo para a ponta. Abre o alicate. Não tenha pressa, vai devagar mesmo. Você sai a borrinha lá na ponta. Dá uma angulada para sair no fundo, ó. Melhor sair no fundo primeiro. Isso, ó. Vou só apontar no fundo.
tendência é sair na ponta primeiro, porque tem menos material. Mas tem que dar uma angulada para sair no fundo. Vai devagar. É claro que é muito mais rápido que isso depois que você aprende, porque aqui eu estou fazendo um vídeo para vocês verem. Ó, começou, e aí ele vai crescendo aos pouquinhos para a ponta. Isso, pegou toda a extensão do fio, a borrinha saiu. Muitos perguntam, que borra é essa? Como é que você faz isso? Isso aqui é azeite de oliva que eu passo no rebolo. Olha aí, ó. Esse rebolo a gente vende aqui também. Olha que maravilha de lapidação, galera. Olha isso. Fica um espelho, ó. Ó, sem ranhura. Tem umas ranhuras ali, mas também não tem como, né? É um abrasivo. Olha só que maravilha, ok? Fica perfeito. Agora vamos ver o fechamento. Tá ótimo. Para vocês tá enorme, né? Mas tá ótimo, tá? Na hora que fazer o fio principal, que é essa parte aqui. Deixa eu limpar. Usa uma escovinha de dente para tirar. Aí você confere. Ó, na hora que você fazer essa parte aqui, aí vai acertar aquele ângulo ali. Agora vamos regular ele aqui. Eu vou abaixar de cá, só para não mexer na imagem. O processo já entenderam, gira o manípulo, né? Aí, ó, eu preciso agora de achar esse ângulo aqui, ó. Ó. Geralmente, o lado de cá, ele tem um pouco de material aqui. Aí é melhor você pegar e tirar um pouco. Porque senão vai te dar dor de cabeça na hora de você afiar aqui. Ó. Eu vou usar esse rebolo aqui para tirar um pouco desse material. Como se eu estivesse fazendo o fio aqui, ó. Aquele lado de cá. Aí eu vou tirar aqui, ó. Entendeu? Só um pouquinho aqui para ele. Na hora que eu fizer aquela ideia do retinho aqui, ó, o ângulo aqui não fique para fora. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Quando eu colocar ele aqui, ó. Ó, ele vai ficar, ó, a distância que ele tá aqui, ó. Tá vendo? Tá muito longe a pedra, tá? Agora colou na pedra, mas eu quero ele assim. Então, por Olha o ângulo dele, como é que tá. Aí ele vai pegar ali, ó. Nessa parte que chama de resistência. Para você não usar o rebolo daqui para tirar essa resistência, por quê? Porque quanto mais você forçar esse rebolo, mais você vai tirar ele do alinhamento. Então você usa um segundo rebolo para esse fim. Eu uso esse rebolo aqui. Eu vendo, tá? Esses dois rebolos aí eu vendo. Esse aqui é o de desbaste, esse aqui é o de afiação, que eu chamo. Todos são de afiação, mas para melhorar. Entendimento, eu falo assim. Aí eu vou tirar aqui um pouco. Tá vendo? Pegou até quase no fio aqui, ó. Não pegou no fio, pegou beiradinha do fio ali. Aí eu saí. Agora com isso aqui, não afeta a resistência, a grossura que ficou. E agora eu vou lá procurar angular ele aqui, ó. Agora eu vou deixar a imagem bem grande para vocês perceber aqui. Aí vamos lá. Eu preciso de achar agora sim, ó. Eu preciso de achar esse ângulo aqui, tá? Ainda tá vendo que ele ainda não tá indo para cá, fica um pouquinho fora ali, ó. Se eu botar ele reto, o final do fio vai ficar para fora aqui do rebolo. Então, isso aqui tem que sair ali, ó. Nossa, então volto lá pro rebolo. Não ficou bom ainda, então vou ter que fazer aqui, ó. Agora eu acho que vai resolver. Isso, preparação. Esse é o processo da preparação, tá? É porque eu não fiz nesse alicate aqui. Por isso que ele tá dando esse trabalhozinho aqui.
Então, mas tem vários vídeos aí sobre todo o processo de afiação. Agora sim, ó. Tá vendo? Agora ele tá para dentro do rebolo, não tá mais aquela parte aqui, ó. Então, agora eu vou ter que encontrar o fio. Esquentou um pouquinho. Vou ter que encontrar o fio. Aí eu vou, coloco ele aqui, chapado no rebolo, com esse ângulo aqui do fio chapado no rebolo, tá? E agora eu tenho que achar aqui, ó, o ângulo do meu M3. Aí eu vou girar o manipulo para subir. Ó, tá subindo. Ó. Só que aí eu não preciso agora eu vou levantar um pouquinho esse aqui. Ó. Aí eu vou enchar ele aqui. O alicate tá ainda na diagonal. Eu preciso que ele fique assim, ó. Para mim a horizontal é aqui. Para vocês eu não sei como é que tá aparecendo porque é um pouco diferente no vídeo, mas aqui para mim que é a horizontal. Então deixa eu levantar um pouquinho aqui e vamos subir mais o manípulo aqui, ó, dessa aba esquerda, da minha esquerda, né? Ó, até ele encostar. Encostou? Agora eu vou ver como é que tá a regulagem aqui, ó. Tá vendo que ele tá muito longe? Tem até uma sombra ali, ó. Para ele encostar no rebolo, tem que fazer isso. Então, essa distância eu tiro aonde? No manípulo de trás aqui, ó. Nesse manípulo daqui. Aí você gira esse manípulo aqui. Agora para descer o dispositivo. Descer a rampa, ó. Ó. Aí vai testando. Ainda tá muito longe. Desce mais um pouco. Aí, ó. Aí agora ele já encaixou. Entende? Já encaixou. Tá show de bola. Agora é só ligar o rebolo e deixar ele trabalhar devagar. O movimento é sempre esse aqui, tá? Então nós vamos fazer isso. Pegou um pouquinho na ponta ali, mas o ideal não é pegar na ponta, começar do fundo. Só que lembra que eu dei uma quase encostada ali no na parte do fundo quando eu fiz o desbaixo? Então, é por isso que eu tenho que pegar um pouquinho na ponta. Como é que ficou? Tá vendo? Esse ângulo aqui da ponta vai dar dor de cabeça. Pode ser que não. Mas foi um vacilo meu, não do dispositivo. Ok? Então, a gente fazendo vídeo ao vivo, sem corte, a gente tende a ter dor de cabeça mesmo. Não tem pra onde correr, não. Então, tem que mostrar o que pode acontecer aí na sua mão também, né? Não é só as coisas certas. Eu sempre falo isso. Se for para mim mostrar só o que é perfeito aqui, vai ficar muito bom para vocês. Agora, na realidade, na prática, não é assim. Vou tentar fazer o acerto daquela parte lá, hein? Refiz todo o fio, agora acertou. Como é que fica lindo essa lapidação? Esse lado aqui sempre ele pega mais, tá, galera? É normal, tá bom? Sempre pega mais. Aqui ficou fininho, né? Cabelo, né? Mas não, depois que a gente fizer aqui, você vai ver que ainda tem muito material aqui. Ok? Isso aí é para você fazer uma fiação sem dar aquela abertura ali no meio, tá? Porque se abrir ali no meio, você vai ter dor de cabeça com essa abertura, tá? Então agora vamos lá fazer o fio principal. Ó. Vou tirar só aqui para você perceber como é que é, ó. Tá vendo? Ficou fininho, mas se você vir aqui, ó. Ó.
revela o quanto ainda tem de material para você trabalhar, tá bom? Então não se preocupe com isso, que não vai ficar sempre fino assim, porque a gente fez cometer um erro, ok? Agora vamos lá ao fio principal. Tá fechando, encostando um pouquinho no fundo. Então, eu não posso dar bobeira aqui, não. Eu vou com ele reto assim, no rebolo, para ele, de fato, dar uma ajeitada no fio. Depois eu vejo se, de fato, ele vai estar encostando. Por quê? Às vezes você olha assim, tá encostando no fundo primeiro. Então, tem que pegar mais no fundo. Cuidado com isso. Na ponta tá aberto. Cuidado com isso, porque aqui tem um degrau, ó. Essa greta aqui, ela pode estar te iludindo. Então, você vai fazer reto, ao pouquinho, vai olhando. Ó. Mal pegou do lado de cá, porque aqui estava encavalado, né? Aí você vê, dá uma olhada. Tá vendo? Do mesmo jeito, vamos continuar assim, vamos ver o que acontece. Olha como é que muda a situação. Ó, viu? Já começou a melhorar. Vamos fechar agora um pouquinho na ponta. Viu que abriu no fundo? Ó, tá vendo? Agora vamos fazer na ponta. Se você devolver, não era para ter ido no fundo mais do que na ponta, era para continuar reto. Aí agora abriu no fundo, eu continuei reto. Agora igualou. Vamos ver como é que ficou aqui agora. Vamos ver a rebarba. Esse rebolo é maravilhoso. Ele deixa pouquinha rebarba, cara. Rebolo ovelha branca. Ó, aqui tá perfeito, hein? Fazer um teste agora. Deixa aqui, deixa eu pegar um papel que eu esqueci. Já pego e já volto. Opa, terremoto. Esse dispositivo é muito bom, cara. Eu gosto muito desse dispositivo. O pessoal fica doido, porque como é que você fez uma coisa tão engenhosa e vende tão barato? Olha aqui, ó. Você tá doido. Ó, meu Deus do céu. Olha que delícia, galera. Ó, nada, não puxa nada, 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 nada. Então, você pode ter certeza de uma coisa, meu amigo. Se você tiver um dispositivo desse aqui para trabalhar, você vai longe. Que o grande problema, volto a dizer, é o ângulo interno, tá? Esse ângulo aqui que vai te dar dor de cabeça, tá? Ó, olha ele aí, ó. A resistência aqui tá ok, não tem problema nenhum de ficar assim, tá? Tem muito material ali ainda pra manicure ficar tranquila e não trincar, que geralmente o pessoal reclama que trinca muito aqui. Claro que você vai evitar o máximo de afinar isso daqui, mas... pode ficar tranquilo que não vai dar problema. Agora, esse carinha aí, ó. Esse carinha aí é o carinha que vai mudar a história do afiador, tá? Agora, olha ele aqui, não. No tamanho real, né? Vamos ver aqui. Ó, no tamanho real. Tá vendo? Não ficou nada escandaloso, nada cagado, não. Olha que beleza. O fiozinho e o corte. Que é o que todo mundo quer. E a manicure também quer, viu? Ó. Olha que maravilha, galera. Ok? Então, vamos lá. Se você quer comprar um cara desse aí, para deixar a sua fiação com essa qualidade, tá? Você pode procurar a gente, que a gente tem para vender. Tá bom? Nesse momento desse vídeo aqui, 18 ou 19, a pronta entrega, tá? Então, corre, porque isso aqui vai muito depressa, tá bom? Vamos que vamos, minha turma, bora aí.